Tem que filmar esse bichinho. Tô falando pra você, não vou passar não. Meu Deus, essa mãe que tá aqui. Vem, Gabriel. Agora que você prova ser homem. Sozinho aí então. O senhor passa na frente, deixa ele sozinho pra trás. Vamos ver se você vira homem, não vira. Vai ficar sozinho. Peraí. Vem, dá a mão aqui. Olha lá, ó. Todo mundo passando, rasinho. Vem, senhor. Ih, vai ficar registrado você correndo. Vamos lá, todo mundo junto. Todo mundo junto. Vem. Vem, Gabriel. Aí, ó. Só vai molhar o pé, Gabriel. Que? Sapo, você tá pisando nos filhotinhos. Olha o tanto de sapinho aqui. Olha, aqui. Cheio de sapinho. Nossa, os meninos já estão nadando. Eu achei melhor a gente passar pela água, viu? Porque aqui é ruim, pai. Puxa não, Bia. Vai devagar, Bia. Deixa eu ver quem vai ser a vítima. Quer abrir um trilho. Vai te pegar. Você quer cair na água lá no fundo? Não. Então vem comigo. Deixa a bolinha pra trás se puder segurar. O que vai te pegar? A volta vai estar aí. Não vai voltar por aqui não, filho. Volta pra onde? A gente já tá quase chegando já. Ai, que chinelo. Pode ir. Aí eu vou lá, não. Thank you.
Parar e enrolar essa, né? Oi, o chinelo. Pô, tem 10 minutos que nós estamos andando. Não. Tem uma hora já. Filmando, já tem 10. E o peixe nada, nós vamos ter que ir lá na. Agora é meia hora, mais de uma hora. Mas na pesca 10 minutos a pele vai embora. Eu tô achando que ele logo vai sair. Rafael. Rafael que veio mais pra cá. Não, que estrada tem. Não, vi sim. É, oi. Eu cheguei aqui, ó. Olha lá o poço. E a Mariana, e mais um épico. Mais um dia. Larga. Quem? É, quatro dias. Sem nada, sem comida. Tomando água do rio. Água do rio. Estamos saindo agora. A água suja. Peraí, aqui que não ia. Não é muito suja não, pô. Só mata em meia hora. Nadaram aqui. Nadaram foi aqui. Dá uma bainha puxando aí. Agora é fundo aí. Agora pega, peixe. Chegando, Mariana. Perto da civilização. Menino, você vai sair daí, peixe. Ele vai pular lá do barranco lá. É. Pula, menina, pra tirar a foto sua. E é de prata. O quê? Latinho. Pula, menina. Pula aí.
pula de lá. Cansada? Demais. Ele tá tirando foto, né? Tá filmando. Uma caminhada muito grande. Isso tá com esse dedo, fazer amor aí. Mas foi boa. Foi. Colocou a cachaça pra fora. Tem que tomar mais uma pra melhorar agora. Nossa. Vai lá, que agora é só ver. Acho que você travou já. E vai pescar. Largados e pelados? Nada de comer, nada de beber, só água. Só o que você pegar. Você só come se você pescar. Tira a foto na frente. Ó, olha lá no falso aí. Não bolou, né, velho? Tira a foto mesmo, né?